conceito deste vídeo não é muito original, mas eu achei que era uma reflexão interessante de fazer, ou pelo menos de eu fazer, e por isso mesmo é que decidi fazer. E este vídeo está dividido em duas partes. Mas afinal, o que é o vídeo? Há uns tempos atrás, há uns largos meses atrás, houve uma espécie de controvérsia por causa da Marie Kondo e porque ela falou que, para ela, o número ideal de livros, aquilo que a deixava feliz, era o número de 30 livros. Para mim a pergunta é 30 livros por cubículo. Pronto. Mesmo assim, uma parte dos meus cubículos levam mais do que 30 livros. Mas eu pensei, e se eu só pudesse ter 30 livros? Pois criou-se logo o problema. Livros lidos ou livros por ler? Se forem livros lidos, que são aqueles que eu vos vou mostrar neste vídeo, tinham que ser livros que não só fossem favoritos, mas que livros que eu gostasse de ler e reler e de voltar a eles. Porque um livro pode ser favorito, ou ter sido um favorito, e eu não ter vontade nenhuma de reler o livro, ou de regressar ao livro. Pelo menos assim, recorrentemente. Já no caso, e se fossem livros por ler? Quais os livros que eu tenho nas minhas estantes que me deixam mais curiosa, mas ao mesmo tempo poderiam ser livros que eu não tinha que necessariamente ler já a seguir? Mas livros para se ir lendo. E isso vai ser o próximo vídeo. Portanto, hoje vou mostrar-vos os 30 livros que, se eu por alguma razão tivesse que manter e desfazer-me do resto, estes seriam os 30 livros das minhas estantes. Vou começar por uma escolha óbvia que, se calhar para vocês é óbvia, para mim não foi assim tão óbvia, porque eu considerei não colocar este livro nesta lista. E vai ser um choque, porque o livro é O Senhor dos Anéis, do Tolkien. Mas tu estás sempre a ler esse livro, não ias pôr? Pois, a diferença é que eu leio bastante este livro, mas as últimas vezes que li, e uma parte das vezes que li, ouvi o livro em audiobook. Mas eu depois considerei, se eu apenas tivesse 30 livros, provavelmente eu iria querer ler este livro em formato físico e se calhar não fazer tanto essa leitura só em versão audiobook. Portanto, acabei por abrir uma exceção assim aqui ao Tolkien, deixei que ele viesse parar a esta lista. Depois, os próximos livros também não são surpresa nenhuma, mas calhar a surpresa seja que não seja a coleção inteira. São os 3 primeiros livros da série Sevenwaters, da autora Juliet Marillier, portanto, A Filha da Floresta, O Filho das Sombras e A Filha da Profecia. São 3 livros e uma série favorita, mas eu, se tivesse que escolher, apenas escolhia os 3 primeiros livros da série e bem podia esquecer os outros 3. Eu gostei de os ler, gostei muito de os ler, mas em caso de ter que selecionar, provavelmente iria ficar só com estes 3. E se achavam que da Juliet Marillier iria ser só Sevenwaters, estão enganados, porque As Crónicas de Bridei, que também é uma trilogia, e eu ainda estou um bocado chateada porque os editores não quiseram que a autora escrevesse mais livros desta série, que é uma grande treta, porque, sinceramente, eu gostava de ter pelo menos mais um livro com os filhos das personagens principais desta trilogia. Iria soar mesmo muito bem. Mas pronto. Crónicas de Bridei. O Espelho Negro. A Espada de Fortriu e O Poço das Sombras. Sim, este é o único que está em tamanho diferente. Está em tamanho de bolso porque eu fiquei sovina e não quis comprar o livro no tamanho dos outros. E não, ainda não estamos a ver nos livros da Juliet Marillier, ainda existe mais uma duologia. E apesar de eu adorar muito a duologia Wildwood e também estar chateada por a maior parte das pessoas não ter gostado dessa série, por isso mesmo a autora não ia escrever mais nenhum livro nessa série, não seria essa que eu iria escolher, mas sim A Saga das Ilhas Brilhantes, eu só estou a contar isto como se fosse um livro, porque eu tenho a versão de bolso, em que os livros estão divididos ao meio, mas isto conta só como um livro, portanto, podem dizer, ah, mas isso é batota, não quer saber, conta só como um. Portanto, primeiro, O Filho de Thor e A Máscara da Raposa. E este, se... esqueci-me de dizer. Se nas Crónicas de Bridei tem uma das minhas personagens favoritas de Juliet Marillier, que por acaso é mais desenvolvida no segundo e no terceiro livro, neste temos o meu vilão favorito de Juliet Marillier, também uma das minhas personagens favoritas de Juliet Marillier. Se quiserem descobrir, vai haver a leitura conjunta em maio e junho. Podia ser outro livro, é também de uma autora e é também fantasia, mas poderia ser um outro livro. Mas não, este é aquele que eu tenho há mais tempo e é um livro que eu gosto bastante. Aborda a temática da mitologia e da Guerra de Troia e está-se a desfazer de velho, coitado. O livro é O Presságio de Fogo, da Marion Zimmer Bradley. Eu gosto imenso deste livro. Também gosto dos Brumas de Avalon, mas esses são 4 e este é só 1. Não, mas não é por causa disso que este está nesta lista. Eu, efetivamente, tenho este livro há mais tempo. Foi aquele que eu reli mais vezes, porque lá está, eu não tinha as Brumas de Avalon. E este também tem aborda temas que eu gosto muito, lá está, mitologia, lutas entre os gregos e os troianos, e por isso mesmo tinha que ter qualquer coisa. Tinha que ter qualquer coisa da Marion Zimmer Bradley, e como este é aquele que eu tenho há mais tempo, dos minhas estantes, foi este que ficou nesta seleção. Os próximos livros também são de uma autora e são romances considerados romances contemporâneos, e estes por acaso são todos romances românticos, que eu já li, reli, e vocês podem ver as marcas disso em todas estas lombadas que foram bastante lidas e relidas. Ora, o que é que temos aqui? São 3 trilogias. E vocês dizem, mas não tens aí 9 livros? Pois não, porque há aqui trilogias em que eu só quero saber de um livro. Como, por exemplo, esta, que eu acho que foi o primeiro livro da Nora Roberts que eu li. As Lágrimas da Lua é o segundo de uma trilogia, que eu agora não me recordo do nome da trilogia, mas não interessa nada. É um dos meus favoritos da autora, mas é um romance romântico e um bocadinho lamechas. Isso é previsível. Oh yeah, muito previsível. E depois, é a trilogia Herança, que eu gosto dos 3. Herança de Fogo, é sobre uma artista que faz esculturas em vidro. Herança de Fogo, em que a personagem feminina principal tem um bed and breakfast, e depois tem um escritor, por esta ordem. E o terceiro é Herança de Vergonha. Depois, a outra trilogia é... penso que seja Um Sonho, e os livros que eu gosto é o segundo e o terceiro. O primeiro, I Don't Care About It. Portanto, o segundo, Um Sonho de Vida. Como podem ver, o livro foi tão lido que o nome da autora já desapareceu. E Um Sonho de Esperança, que não foi lido tantas vezes como este. Portanto, este livro já viu melhores dias, mesmo. Ainda nos romances, neste caso é de um autor, é um livro favorito de sempre, que me foi dado em 2004, porque tem aqui data, por isso é que eu sei, é A Rapariga das Laranjas, do Jostein Gaarder, quando ainda era uma mera segunda edição, fantástico. Eu adoro este livro, eu adoro esta história. O Jostein Gaarder foi um autor que eu li bastante na minha juventude e que provavelmente irei reler brevemente, mas este é mesmo um dos meus livros favoritos do autor. Na área da banda desenhada, eu até queria pôr mais livros, mas acabei por colocar só 3, o que me deixou muito surpreendida. Mas na verdade são 3 que são mesmo favoritos, muito favoritos. Um deles é o This One Summer, da Gillian Tamaki e Mariko Tamaki, e é uma escolha puramente pela arte. Eu gosto da história, obviamente, senão não estava aqui nesta lista, mas é uma escolha puramente pela arte. Eu adoro esta arte, adoro as cores, adoro os desenhos, portanto, seria esse. A outra escolha seria Orquídea Negra, do Neil Gaiman e do Dave McKean, porque eu tinha que sempre manter um livro do Neil Gaiman e tinha que manter qualquer coisa do Dave McKean, porque são favoritos. Este livro, A Orquídea Negra, faz parte... Vou mostrar-vos aqui uma página anterior. Faz parte do universo Batman. A Orquídea Negra está ligada à Poison Ivy e o... aquele personagem que o Schwarzenegger faz nos filmes do Batman, Dr. Gelo, acho que é isso, e que estão mais ligadas ao ambientalismo. Portanto, este livro acaba por ter temáticas muito interessantes, apesar disto acabar por ser mais a história da Orquídea Negra, e neste livro há alguma ligação com o universo Batman, mas pode ser lido completamente fora desse universo, e é um dos livros mais antigos que eu tenho do Neil Gaiman e que é favoritaço. Daí estar nesta lista. E depois o outro é O Verão Índigo, do Hugo Pratt e Milo Manara. O Hugo Pratt é um dos meus autores de banda desenhada preferidos, adoro as aguarelas dele. Eu queria escolher uma página que não tivesse coisas muito gráficas, porque Milo Manara isso acontece muitas vezes. Esta é aceitável. Eu paguei este preço por este livro. Uau! Supostamente eu paguei este preço por este livro. Não me arrependo. Adoro este livro. É um dos meus favoritos. E por isso mesmo teria que estar aqui também. Depois, dois livros que são muito recentes nas minhas estantes. Tudo aquilo que eu vos mostrei até agora são livros que eu já tenho há muito, muito tempo. Tirando ali o One Summer, que é assim mais recente. São muito antigos nas minhas estantes. Estes são coisas recentes. Ou seja, são coisas que eu tenho... desde que me juntei ao Booktube, já quase, vai fazer quase 3 anos. Um deles não, ambos são de não-ficção, que ainda é mais estranho porque não é um género que eu leio muito. Portanto, o primeiro é aqui a biografia sobre a Shirley Jackson, A Rather Haunted Life, escrito por Ruth Franklin. Sim, porque eu olhei aqui para a minha estante, onde estes livros brancos é tudo Shirley Jackson, e eu pensei assim, qual desses livros é que eu manteria? E depois pensei, eu só li 3 livros dela. No entanto, eu manteria a biografia. Isto é bastante estranho, mas pronto, é assim. E o outro livro é We Tell Ourselves Stories in Order to Live, da Joan Didion, em que tem reunida quase todos os livros de não-ficção que ela publicou até à data. Também não acredito que ela vai publicar muitas mais coisas. Isto, portanto, coisas de não-ficção, excepto o Ano do Pensamento Mágico, acho que é assim que se chama, e o Blue Lights ou Blue Night, é um destes nomes. Portanto, tirando esses dois livros, de resto, todos os outros livros de crónicas de não-ficção estão reunidos neste livro. Eu ainda não li o livro todo sequer, enquanto o resto das coisas que vocês vêm aqui, ou que vão ver aqui, são tudo livros lidos. Este é o único que não está terminado. E, no entanto, era livro que eu manteria. Always. O livro que eu vos vou mostrar não era um livro que eu inicialmente tinha posto nesta lista, mas eu pensei 2 vezes em relação ao livro que eu tinha posto inicialmente. O livro que eu tinha posto inicialmente era O Medo, do Alberto. Confesso que me deu alguma preguiça de ir buscá-lo ao topo da prateleira, mas não foi por causa disso. É um livro que eu li há muito, muito tempo, parte dele, grande parte dele, mas não li todo. E não é só isso. Eu acho que se o lesse hoje, a minha reação não seria a mesma que tive quando o li. E por isso mesmo estou a aguardar a vontade de o reler para o poder inserir, continuar a inserir nestas listas de favoritos ou de livros que eu mantinha, ou qualquer coisa assim. E por isso o livro que eu fui buscar foi o quase único livro de contos nesta lista, que é escandaloso, que é o The Oxford Book of Gothic Tales, editado por Chris Baldick. Este é um livro que, de contos, em que vamos acompanhar o estilo gótico desde os seus primórdios até quase aos dias de hoje. E é uma viagem muito interessante de se fazer. Obviamente que faz com que uma pessoa fique com vontade de ler e experimentar muitos outros autores. Alguns deles que eu se calhar já nem me lembro que os li, mas parece-me muito, muito, muito bem. E lá está, como não tinha muitos livros de contos nesta lista, achei que este funcionava muito bem. De seguida temos uma tetralogia, mas eu só quero manter 3 livros. É série do Hannibal Lecter, escrito por Thomas Harris, e eu só manteria os 3 primeiros livros, portanto, o livro das origens sobre o Hannibal Lecter, Can Rot in Hell. Portanto, o primeiro livro, Red Dragon, segundo, Silence of the Lambs, e por último, Hannibal. Porquê é que eu manteria estes livros? Por norma, eu não manteria thrillers, livros de ação, se calhar também não, porque a pessoa lê uma vez e não coisa. Mas estes livros, eu regresso tanto aos livros como aos filmes, às adaptações cinematográficas dos livros, constantemente, sem problema nenhum, adoro estas personagens. Ok, é marado, é violento, não é para quem tem estômagos sensíveis, mas eu adoro. E eu adoro a personagem do Hannibal e todas as situações à volta do Hannibal. E a maneira como o Hannibal pensa, apesar de... Essa parte do pensar dele aparece mais é no quarto livro, mas eu gosto mais é destes 3. E os últimos livros são todos do mesmo autor, se calhar um autor que vocês já estavam a pensar, então e o Stephen King? Não tens nada do Stephen King? Tenho! E é engraçado que... 2 livros... Ué. Está difícil, está tudo a fugir. 2 livros de novelas, 2 livros de contos, em que eu me disponho a ler, reler e voltar a ler. Só um deles é que eu reli, no entanto, penso que só um deles é que reli, pelo menos parte dele, que foi aqui o Different Seasons, mas eu sei que me divertiria e que me entretinha com qualquer um deles. Portanto, Different Seasons, que tem o Shawshank Redemption, Apt Pupil, Stand By Me e The Breeding Method, 4 novelas. As 3 primeiras recomendo muito. 4 Past Midnight, que tem 2 novelas de ficção científica, que é o The Langoliers, não, é esta que é a única de ficção científica, depois tem o Secret Window, Secret Garden, que tem uma adaptação cinematográfica, tem o The Library Policeman, que é um dos meus favoritos de sempre, do autor, e o The Sundog, que está ligado ao livro Needful Things. E depois os livros de contos são o Skeleton Crew e o Night Shift, e eu adorei muitos dos contos que estão aqui, são geniais, dentro do género do Stephen King, e por isso mesmo eram livros que eu continuaria a reler, reler e voltar a ler. Portanto, estes foram os 30 livros que eu manteria, portanto, os livros lidos. No próximo vídeo podem contar com... E se eu só peço que ler 30 livros? Mas daqueles que eu ainda não li, quais são os 30 livros, ou alguns dos 30 livros, nas minhas estantes, que efetivamente me chamam mais a atenção? Até ao próximo vídeo!